13 un grupo de developers, designers y marketers junto donan un tópico 48 horas para pensar de un problema relacionado con el tópico y bien con un website, app o software para solucionar el problema. Esta es ATEX. Tú eres aquí organizada para promover y conferencia de tecnología grande aquí que te va a tomar lugar día 28 y 29 de agosto próximo. Esta vai ter uma conferência diferente, você vai ter um panel, fire chats e também você vai ter interagir com o speaker na hora de pergunta com todos nós. É parte de mais great que nós vai ter de conferência, tá, é demo day, que tá de 2 dias de conferência, onde nós vai trazer startups na round do mundo que vai subscribe na nosso website. Para nós pitch na ideia para judges e investors na nossa 13 e nós temos a chance de ganhar $20,000 for the ATEX conference. Os speakers na nossa também estão ou um investor que está interessado em startups ou nós temos um contributor na magazines em grande tocando startups na América ou nós temos na mesa fundador ou director de um startup accelerator onde nós vamos com o ATEX. Eu me sabe que a gente não aceita um curso que nós tinha 13 na mesa, maneira Tom Tobisa, que a gente não visita a conferência, para apreciar a tua bike com o caso. Eu sabe que bom, porque está fora não. É inspiração, é conhecimento, é experiência que também vem de lante, é algo único, aceita um. E também, ATEX também tem diferentes eventos ao redor da conferência mesmo, para local e para gasto internacional. Pegas na internacional, claro, porque mostrarán que é possível com o ATEX, mas também porque mostrarán que a Aruba tem de oferecer. Um tiki sightseeing, vão conhecer gente, vão comer nossa comida no local. Então, de uma maneira, aqui também o local pode ser reconhecido de uma maneira mais informal. No? Como que a Aruba está atrativo? É um brand de você mesmo. Nós temos um nome acaba, então a gente tem foto network, namens ATEX, namens Aruba. Está muito fácil para trazer gente na Aruba para vir uma conferência de business of tecnologia e outra parte também que para fazer esse evento aqui, você vai criar buzz, então você vai criar um exposure e awareness e você põe Aruba em mapa do mundo aí. Agora que nós não temos mapa ainda, você pensa technology, então você pensa que você é pioneiro, né? Então você pensa Silicon Valley, San Francisco, California, right? Mas New York, Boston, então close second na América, Latina América, para mim você pensa Chile ou Colômbia, na Europa da Holanda. Pero, ainda no Caribe, a gente não tem um spot ainda. E me quer a water e tempo para Aruba clima spot. Se nós que vai em ramo aí, e me quer que a outra pessoa não esquiar, mas nós turta technology lovers, technology geeks, nós gosta de tecnologia. Para o que mundo está vendo, não pode evitar mais. Então, se acaba nossa Aruba trajetória aí. Well, para mais informação de Isaki, vai ir na Colab Aruba e ATEX Conference, subir na website www.atechconference.com e like na Facebook page.